Olá! Hoje nós vamos falar sobre o Instituto Bem Possível, que promove a inclusão social, educacional e cultural de crianças e adolescentes de Florianópolis. E já foram mais de 35 mil crianças atendidas nos projetos sociais do Instituto nos 17 anos de atuação. Vamos conhecer? Tudo começou em 2004. Naquela época, o projeto se chamava Instituto Lagoa Social. Em 2016, o nome mudou para Instituto Bem Possível. Mas a essência continuou a mesma: promover inclusão social e consciência para o exercício da cidadania de crianças e jovens de comunidades carentes de Florianópolis. Os frutos desse trabalho são vistos em cada projeto que eles realizam, e são quatro atuações diferentes. O resultado? Mais qualidade de vida e melhores possibilidades de viver e produzir no mundo. E o nosso bate-papo é com o Bernardo Fernandes Santos, que é o presidente do Instituto Bem Possível. Olá, Bernardo, bem-vindo. Tudo bom? Obrigado pelo convite. O projeto de vocês é contribuir aí para a qualidade de vida dessas crianças e adolescentes, né? Nosso projeto visa principalmente a inclusão social, né? Ele já vem há alguns anos implementando essa função no município Florianópolis, na grande Florianópolis, e a gente tem um papel fundamental aí na comunidade. Quais são as comunidades que o projeto é atuante? Então, hoje o projeto vem com quatro modalidades de esporte, né? A gente trabalha com futebol, tem escolinha no Monte Verde, aqui em Florianópolis, no canto da Lagoa. A gente também tem um projeto Lutando pela Vida, que é de boxe e jiu-jitsu, na comunidade de Mocotó. E também a gente tem um projeto muito legal, inovador, que é o projeto de stand-up paddle, lá na Praia da Tapera, no sul da ilha, e também uma filial agora em Coqueiros. A gente também tem o projeto Pipoca, né? O projeto Pipoca é o projeto que leva nas comunidades carentes uma visão de filmes e tem um meio bem cultural, no caso. E vocês já atenderam, porque são 17 anos do projeto, né? Já passou muita criança, muito adolescente aí aprendendo com vocês um pouco mais, tendo um olhar diferente aí para o mundo. Exatamente. A gente tem 17 anos de caminhada, né? Antes, nosso projeto social se chamava Lagoa Social, né? Nosso instituto, que era uma ONG, no caso. Hoje a gente virou uma ONCIP, né? Chama Instituto Bem Possível, né? E aí a gente vem atuando aí com uma verba municipal, né? O município aí, até agradecer a Prefeitura de Florianópolis, que está sempre apoiando, né? A gente sabe como é complicado a captação de recursos, né? Através de empresas, a gente tem uma cultura no Brasil, eu vejo isso, né? Estou já abordando outro aspecto aqui, de falta de conhecimento dos empresários, que podem deduzir o imposto e ajudar na parte social, né? E a gente não, muitos empresários não sabem disso, tem um pouco de preconceito, então aí acaba afetando as organizações que querem ajudar a comunidade. Então, a gente tem esse projeto há 17 anos, sempre com o apoio do município, algumas empresas já ajudaram nesse meio tempo, mas hoje, 100% do nosso orçamento, ele provém do município e do prefeito. Uhum. E como que ficou durante esse período da pandemia para vocês fazerem esses atendimentos? Foi preciso suspender ou se adaptar? Então, a gente foi até um meio que inovador para todo mundo, né? Lidando com pessoas e com crianças. E foi um desafio para os profissionais que a gente tem hoje, para todo mundo, na verdade. Tivemos que se adaptar, né? Como várias empresas se adaptaram. Contamos com o prefeito, a prefeitura de Florianópolis, ela não parou, né? Pelo contrário, a gente continuou com os projetos, com todas as recomendações
né, de saúde, do Ministério da Saúde, enfim, a gente teve todo um processo de adequação, mas a gente continuou atuando, né, de maneira mais cautelosa, com várias medidas de proteção, mas a gente não parou. Isso foi fundamental para as comunidades, né, onde uma vez que parando, a gente se afeta muito as famílias, né, e contam com o nosso trabalho. Na verdade, vocês acabam acolhendo não só crianças e adolescentes, como também a família deles e também a comunidade, né? Porque estão presentes ali na comunidade, a comunidade percebe esse olhar para ela, né, Bernardo? Com certeza, com certeza. É um papel fundamental que a gente vê que todas as comunidades, né, que a gente atua, há uma grande valorização da educação, né? Eu vejo que o nosso papel para gastos públicos, digamos assim, é um valor muito baixo, né? Vendo que uma prefeitura, um governo, está investindo em professores, em esporte, né? Esporte, cultura, a melhoria desse cidadão é tremenda, né? Na parte educacional, eles rendem muito mais no colégio, e dentro de casa, a educação, a gente leva muito a educação durante as aulas, né? Qualquer que seja o esporte, mas tem uma disciplina, todas as famílias vêm, a gente tem um projeto também. A gente conta com assistente social e psicólogo, né? Isso é fundamental. Então, a gente está sempre atrás de problemas que possam ter essas crianças, né? Fora do colégio, dentro do colégio, tem uma participação juntamente com as escolas, né? Então, a gente faz um acompanhamento praticamente gratuito, né? Então, eu vejo que para uma comunidade, para um estado, é muito barato esse investimento. E como o Bernardo falou, o Instituto Bem Possível, ele é amplo, né? São quatro áreas diferentes que ele atua, quatro projetos diferentes, né? E a gente vai assistir agora, Bernardo, a gente fez uma matéria explicando um pouquinho mais sobre o projeto Pipoca. Vamos assistir a matéria? Pipoca combina com cinema, claro. E é isso que o projeto proporciona para as crianças: o acesso a filmes e desenhos com projeção. Todos acomodados? Então silêncio. O filme vai começar. Eu gostei do filme por causa que ele representa a paz, o que não pode ter guerra, o amor. O projeto é bem legal, né? Muitas crianças aqui a gente não pode ir sempre no cinema e é legal ele estar trazendo os filmes para a gente ver. Isso é muito bom. A gente está sempre vendo os filmes que saíram do cinema, a gente também pode escolher, né? Pode pedir, a professora traz pra gente. É bem legal, tem pipoca. Neste momento, as sessões estão mais restritas ao público, mas ainda acontecem. Aliás, pipoca e filme não pode faltar nunca, né? E quem resiste a um encontro desses, né, Bernardo? Ah, exatamente, criança adora, né? Eu acho que é uma combinação perfeita, filme e pipoca. Então, vamos aproveitar agora que a gente está falando do pipoca e eu vou chamar o Júlio para a nossa conversa, que é o coordenador do projeto Pipoca. Bem-vindo, Júlio, ou Cezinha, né? Como todo mundo te conhece. Ah, oi, Michele, tudo bom? Pois é, né? É Júlio, mas se falar Júlio, ninguém. Às vezes eu nem olho na rua, mas se falar Cezinha, eu já sei que sou eu. Tudo bom? Tudo certo. Conta pra gente aí sobre esse projeto Pipoca. Que bacana. Pois é, né? O projeto Pipoca é, talvez de todos os trabalhos que eu já fiz na minha vida, é o mais gratificante, porque a gente leva a estrutura do cinema, às vezes, para as crianças que nunca tiveram essa experiência, né? É um projeto social muito legal. A gente sobe, a gente vai a alguns locais das periferias de Florianópolis, né? E a gente vai levando muito entretenimento, muito carinho, e principalmente nessa época de pandemia, assim, agora que a gente está voltando, assim, é muito gratificante, é uma coisa muito gostosa, assim. Eu gosto muito. E como que surgiu esse projeto dentro do Instituto? Pois é, eu acho que o Bernardo já deve ter falado, né? O Instituto Bem Possível, em 2016, a gente voltou, depois de a gente sair do Lagoa Social desde 2004,
E esse projeto é um dos projetos mais antigos do Instituto, né? E eu fui convidado, eu sempre gostei de trabalhar com, na verdade, eu sou da área do esporte, né? E eu sempre gostei de trabalhar com crianças, sempre trabalhei com projetos sociais infantis e tal, e veio essa oportunidade de a gente começar a trabalhar com as crianças. E eu me recordo que, no começo, a gente só atendia o Morro do Mocotó, a Mariquinha, o Morro da Mariquinha e lá no Monte Cristo. E hoje a gente já tem 8 núcleos que a gente atende, então é muito legal porque a gente tem uma programação que é bem fiel, assim, então as crianças já sabem quando o projeto Pipoca vai, né? E como eu sempre vou com o meu carro, geralmente quando eu chego, principalmente no Mocotó, é engraçado, porque quando a gente está subindo o Morro do Mocotó, as crianças veem o carro lá de baixo. A hora que eu chego, parece o Papai Noel, porque já tem um monte de criança que vai acompanhando o carro até o local que a gente faz o projeto. E aí as mãozinhas batendo, oh, chegou a pipoca, chegou a pipoca. Então, assim, é uma coisa muito. É maravilhoso esse projeto, é gratificante demais. Que delícia! E quais são as expectativas para esse projeto tão bonito a partir de agora? A nossa expectativa é que, assim, a gente vem, bem como os órgãos nos pedem, né? A gente vem tomando todas as medidas necessárias com as crianças. Então, como elas já estão nas entidades, né? A gente só atende as crianças nas entidades dos bairros, né? Então elas já estão com sempre estão de máscara, tal, mas a gente sempre quando chega no projeto faz a higienização delas com álcool em gel, tudo certinho, aí entrega a pipoca, o suco individualmente e tal. É uma coisa muito legal, assim. E a nossa expectativa é que cada vez mais agora as crianças estejam presentes, né? Porque agora elas estão no presencial. Então é uma coisa assim que para a gente é muito, mas muito gratificante. Amanhã, por exemplo, é o dia que a gente vai ficar de manhã e de tarde. A gente tem 2 sessões amanhã. Amanhã na AEBAS, lá na Caieira do Saco dos Limões. Então é uma entidade que recebe as crianças no contraturno escolar. Aí da parte da manhã, das 10 até as 11h30, a gente tem a sessão do Pipoca, e depois da 1h30 até as 3 tem outra sessão do Pipoca, que são 2 turmas diferentes. E é aquela festa, né? E aí as crianças às vezes pedem os filmes, a gente separa e a gente faz tudo certinho, com projeção. Então a gente faz com que as crianças se sintam no cinema, né? Porque a gente poderia, por exemplo, ligar um vídeo na TV e tal, mas aí sairia como se eles estivessem em casa. Não, a gente monta o projetor, monta a tela, monta o projetor. E aí, dá pipoca e suco para eles, aí é a festa. Cezinha, acho que é importante destacar também que existe, após a sessãozinha ali do cinema, vocês fazem a reflexão sobre o que vocês assistiram, debate um pouco, né, também o que foi apresentado. Geralmente, a gente procura, como essas crianças elas têm já um planejamento e elas fazem um acompanhamento com os monitores e professores, a gente procura sempre trazer um filme que tenha algo a ver com o tema que as crianças estejam estudando, né? Ou discutindo. Geralmente é amizade, amabilidade, respeito, cooperação, e a gente faz sempre assim, entendeu? E é muito importante porque é nessa reflexão que a gente consegue incutir nas crianças alguns valores. E isso tem nos trazido muitos frutos positivos. Por exemplo, tem criança que já falou para mim assim: ah, quando crescer eu quero ser monitor do projeto Pipoca. Eu falei: mas por que você quer fazer isso? Ela falou: é porque é muito legal a gente poder ajudar as pessoas. Então a gente já se sente gratificado porque a gente sabe que as crianças já estão aprendendo que o ajudar no social é uma coisa legal, entendeu? Muito bacana. Bernardo, o nosso tempo aqui é curto, quero agradecer vocês dois, mas antes, por favor, nos deixe aí os contatos, né, do Instituto Bem Possível para que outras pessoas possam também contribuir com esse trabalho tão lindo de vocês. A gente que agradece, né, a oportunidade. É sempre bom, a gente dialogar esse tipo de assunto, né? Mais um canal como vocês oferecem. É contato. A gente está em todos os núcleos atendendo com os professores, né? A comunidade tá lá, pode chegar, fazer a inscrição do filho ou da filha, né? Da criança. Lembrando que a gente trabalha, né, com crianças até 15 anos. 16, a gente já tem outro acompanhamento com os psicólogos e com a assistente social para encaminhar para um trabalho. E é só chegar, é gratuito, né, nas comunidades. E a gente está sempre aberto ao público de Florianópolis e região. Muito obrigado. É importante também ressaltar que nós estamos também nas redes sociais, então quem quiser também pode nos seguir ali no Instagram, Instituto Bem Possível, e lá pode acompanhar. Geralmente a gente consegue mandar sempre
os stories e as postagens do que está acontecendo nos projetos, não só no Pipoca, mas todos os outros projetos do Instituto. Valeu, meninos. Muito obrigada mais uma vez. Muito obrigado, né? Obrigado a você, Michele. Obrigado a toda a equipe. E precisando da gente, vai ser uma grande honra estar sempre aí com vocês, toda a galera aí, tá? Muito obrigado pela oportunidade. A gente vai deixar aqui também o site do Instituto Bem Possível. Lá tem outras informações sobre o projeto que você pode pesquisar também. E tudo pode ser bem possível quando a gente quer. Até mais!